E fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Fábio, e bem no vídeo de hoje eu quero estar trazendo aqui para vocês mais uma aula de Game Maker. Basicamente, dessa vez nós vamos refinar o nosso projeto, vamos deixar ele um pouquinho melhor, um pouquinho mais agradável, vamos melhorar o sistema de tiro e vamos fazer os personagens, os inimigos caírem no mapa, né? Que é uma coisa que estavam indagando e que estavam me pedindo muito nos comentários. Como eu já disse, nossas aulas elas vão ser mais dinâmicas, ou seja, já vou trazer o projeto pronto para vocês e vou simplesmente explicar tudo o que acontece. Vou deixar o link do projeto na descrição, juntamente com as sprites que eu utilizei nessa videoaula. Então, vamos lá, né, pessoal? Basicamente, para poder estar criando esse sistema inteiro, né, vou mostrar aqui para vocês primeiro como é que ficou. E, aliás, eu não coloquei o sistema de colisão, mas o sistema de colisão com a bala, mas já ensinei para vocês, então fica a critério de vocês, fica como desafio aí para vocês criar o sistema de colisão de bala com o inimigo. Você pode ver, o personagem já está atirando, ó, está com um intervalo de tempo agora de tiro, os inimigos já estão caindo e de forma totalmente aleatória no mapa. E, bem, como é que faz para eles poderem ganhar movimento aleatórios, né? Eu já ensinei como é que se cria um sistema de movimentos aleatórios, tanto para o seu personagem quanto para os inimigos. Então, fica a critério de vocês aí tentar fazer, fica o desafio aí para vocês também. Caso vocês tenham dificuldade, aí sim eu crio um vídeo novo mostrando. Quando o inimigo toca, ou quando o meu personagem toca no inimigo, tanto o inimigo quanto o personagem explode. Então vamos lá, né, pessoal? O que que eu fiz aqui? Eu basicamente criei uma sprite SPR_player e utilizei essa navezinha aqui, que está no pacote que eu mandei para vocês. Eu setei o centro dele, né? Aqui, ó, como você pode ver, center. Centrei em 16x, 16y, só clicar aqui, né? Para que serve isso daqui? Para minha sprite ser trabalhada a partir do centro dela e não do canto. Que geralmente ela é trabalhada aqui, ó. Então é por isso que a bala num vídeo meu antigo estava saindo aqui do lado. E o certo é trabalhar com a sprite no centro. Por quê? Porque isso daqui é um scroll shooter rolling, alguma coisa do gênero. Enfim. Você tem que estar trabalhando com o seu sprite no centro para que todas as coordenadas que você for instanciar, que você for criar um objeto por cima, saia juntamente com o seu personagem. Ou seja, a bala não vai sair aqui no canto, vai sair juntamente com a nave, que é o correto. Então vamos dar um OK aqui. Eu criei um sprite inimigo, que também está aí na descrição, né, juntamente. Como você pode ver, eu não setei ele no centro. Vou fazer isso aqui agora. Vou setar ele aqui no centro, porque caso eu queira fazer um sistema de tiro ao qual o inimigo também atire, então eu teria que estar. A bala teria que sair juntamente com ele, né? Então teria que sair do centro dele ou então da ponta do cano da arma. Então vamos dar um OK aqui. A explosão. Como você pode ver, a explosão também está no centro. Por quê? Porque se eu colocasse ela aqui, mais ou menos aqui, ó. Na hora que o personagem explodisse, a explosão ia parar do outro canto, não ia ser bem no local onde ele de fato explodiu, então ia ficar uma coisa esquisita. Então vamos deixar aqui no centro, 44 por 44, ok. E o tiro também está no centro, que é só essa bolinhazinha aí que vocês também vão encontrar na pasta que eu vou deixar na descrição. Então vamos dar um OK aqui. Criar sprites, todos nós já sabemos, então dar load nelas, remover o background, todos nós já sabemos. E vamos aqui para a parte importante: objetos. Aqui é que está os grandes segredos. Em Objeto Underline Player, como você pode ver, já deu uma aumentadazinha aí, né, de eventos. E como vocês podem ver também, eu estou usando o Execute a Piece of Code. Por quê? Porque é de suma importância que vocês saibam programar ao menos o básico de GML para poder estar mexendo com o Game Maker. Por quê? Porque o GML ele te dá uma liberdade muito maior do que você trabalhar somente com esses eventos aqui. Tanto que eu tive uma dificuldade terrível para poder fazer as coisas só com esses eventos aqui e tive que utilizar o GML. Então vamos lá. No evento Create, eu adicionei um Execute o Piece of Code. Você pode estar encontrando aqui na aba Control e está aqui, ó, essa folhinha aqui, Execute Code. Dentro do Execute Piece of Code, eu criei uma variável, que já ensinei para vocês o que é uma variável nas aulas de lógica, e adicionei o valor true, ou seja, o valor verdadeiro para ela. Atira igual true. Vamos dar aqui e vamos aqui vir no alarme. Aqui no alarme, eu estou mostrando que atira vai ser igual a true. Já já eu explico para vocês também. Eu venho aqui no step e está aqui. Então vamos lá. Aqui o que que eu estou dizendo? O if é o se. Estou perguntando se keyboard underline check order a. Ou seja, estou perguntando se a pessoa que está jogando o meu jogo está pressionando a tecla A.
E se ela estiver pressionando a tecla A, pergunte também ela, se a variável atira é igual a true. Ou seja, quando o player é criado no mapa, ele recebe atira igual a true. Então, se a pessoa estiver pressionando a tecla A e atira for igual a true, eu quero que você faça com que atira seja igual a false e que o alarme seja igual a 10. E em seguida, eu quero que ele crie uma instância, ou seja, crie um objeto na posição X. Qual é a posição X? É onde a minha nave está. Faltando ponto e vírgula aqui. É onde a minha nave está. Por quê? Porque esse evento aqui que eu estou trabalhando está dentro do objeto player. Então vamos lá. Eu quero que ele crie um objeto dentro da variável, aliás, na posição X e Y. Qual o objeto que eu quero que ele crie? Um objeto underline tiro. Como você pode ver aqui, ó, que é essa bolinha. Ou seja, quero que ele crie o objeto tiro em Y e X do objeto player. Ok. Como você pode ver, aqui é que está o segredo. Lembra que quando a gente criou o nosso sistema de tiro, a navezinha ficava atirando feito uma louca, tipo, e as balas não tinha, como é que eu posso dizer? Não tinha um delay? Pois é, aqui é que está o delay, aqui é que está o segredo. Atira igual a false, se você não tornar essa variável aqui falsa, ele sempre vai ficar criando objetos underline tiro e o alarme aqui nunca vai ser executado. O que é o alarme? O alarme é basicamente, depois de determinada quantidade de step, a cada 1 segundo equivale a 30 steps dentro do seu jogo. E isso você define aqui na ROM. Se você vem aqui na ROM e vem aqui em settings, você pode ver aqui, ó, speed é a velocidade do seu jogo. Não tem um FPS, frame per second. Pois é, tá aqui o speed. Tá igual a 30. 30 já é mais do que suficiente. Vamos dar OK aqui. Se você quiser, você pode estar estudando mais a fundo futuramente. Eu vou explicar aqui bem, bem por cima, assim, de forma bem direta. Então vamos lá. 1 segundo é igual a 30 steps. Aqui, como você pode ver, eu estou definindo o alarme 0, ou seja, alarme. Abre cochete, cochetes, é, abre cochetes, 0 igual a 10. Então, beleza. Se eu estou definindo igual a 10, então esse vai valer 1/3. 1/3 de 1 segundo. Assim ele vai ter 0, alguma coisa aí de milésimos por segundo, sei lá, alguma coisa do tipo, só sei que vai criar um delay bom. Então, enfim. Alarme aqui eu defini igual a 10. Como você pode ver, atira foi igual a false. Então significa que, por esse evento aqui, ele não vai mais atirar. Ele só vai atirar novamente se atira foi igual a true. Se você vem aqui no alarme 10, execute a piece of code, você pode ver que atira igual a true. Então o que está fazendo aqui? Está criando um loop da qual, quando a pessoa segura a letra A, o alarme vai receber 1/3 de 1 segundo. Quando esse 1/3 de 1 segundo passar, ele vai executar esse piece of code aqui, ó, do alarme 0. Atira igual a true. Ou seja, ele vai voltar a fazer com que a variável atira seja verdadeira. E assim que ela se tornar verdadeira, vai voltar para cá, ele vai executar, vai perguntar, vai ver que está de fato atira igual a true, vai tornar atira igual a false, vai adicionar mais 10 pro alarme e vai criar mais uma instância de objeto tiro. Aí vocês perguntam, mas Fábio, como é que ele está perguntando o tempo inteiro? Por causa que está no evento step. Lembra que o evento step ele faz pergunta a cada 30 steps, ou seja, a cada 1 segundo o evento está sendo executado o tempo inteiro. Qual é o evento que está sendo executado? Esse daqui. E esse daqui só vai ser executado quando esse daqui for executado. Ou seja, quando esse aqui for verdadeiro, esse aqui vai ser verdadeiro. Quando esse daqui for falso, esse daqui nem vai chegar a ser executado. Vamos salvar aqui. Espero que vocês tenham entendido. Caso não tenham entendido, volte o vídeo e escute, preste bastante atenção. Então vamos lá. Aqui agora eu adicionei um evento de colisão, ADD Event, collision, com quem? Com o nosso objeto inimigo. É o seguinte. Eu adicionei dois destroy instance e um create instance of object explosão. Em destroy tem instance, aqui está marcado em self. Self significa o quê? Ele mesmo.
Ou seja, quando ele tocar no objeto inimigo, o objeto player será destruído. Destroy tem instância 2. Holder. O objeto que foi tocado no meu inimigo também vai ser destruído. Ou seja, o outro objeto também será destruído. Create instance of object. Aqui eu estou falando o quê? Eu estou dizendo que marquei a caixinha relative para quê? Para ele poder pegar as posições de x e y do objeto player. E aqui eu estou falando que é para ele criar uma instância, ou seja, criar um novo objeto, que nesse caso é o objeto underline explosão. Ou seja, quando isso daqui for verdadeiro, quando houver a colisão, eu quero que os dois desapareçam e que a explosão apareça, ou seja, a animação seja executada. Vamos dar um OK aqui. E aqui é o sistema de movimento que todos nós já sabemos. Vamos dar um OK aqui de novo. E vamos aqui em objeto underline explosão. Então vamos lá. Aqui no create, quando o objeto explosão for criado, ou seja, quando ele for instanciado através do objeto player, ele vai executar o piece of code. Qual é o comando que eu utilizei aqui dentro? Eu tornei que a imagem, a velocidade da minha animação, seja 0,65 milésimos de segundo, ou seja, que é milésimos de segundo. Por quê? Aliás, milésimos de segundo não, vamos trabalhar com o valor bruto mesmo, com o valor inteiro. 0,65. É o seguinte, toda a nossa animação, ela sempre tem uma velocidade, correto? Se você vir aqui, ó, Edit Sprite, tá aqui, ó. Se eu marcar aqui Show Preview, olha lá. Você vai ver que a explosão está sendo executada aqui. Com qual velocidade? Com 30 FPS. Aqui no meu. Oh, droga! Fecha. Deixa eu mostrar aqui. Deixar aqui. Oh, carai, que. Vamos lá. Então aqui é o seguinte: como você pode ver ali, está speed 0,65. Deixa eu abrir aqui o bloco de notas. É o seguinte: 30 speed. Nesse comando ali, ó. Oh, caramba! Ali, ó, tá ali, né? O 30 speed. Nesse comando aqui, image underline speed igual a 0,65, 30 speed equivale a 1. 0,65 vai ser equivalente a 65% da velocidade de 30. Ou seja, o 1 equivale ao 30 inteiro. 65 a 65% da velocidade do 30. Que vai dar o quê? Deixa eu pegar aqui a calculadora. 30 vezes 0,65. Que carai foi que aconteceu aqui? 0,65 vezes 30. Vocês entenderam? Aliás, desculpa, desculpa. É zero. Ai, caramba, sai, sai daí. Sai daí, não abre essas. Oh, meu Deus do céu. Então vamos lá. É zero, olha só. 30 vezes 0,065. Tá, não sei. Só sei que é 65% de 30 que equivale a 1. Então, isso daqui vai pegar 65% da velocidade de 30. Eu não sei quanto é que é, só sei que fica com animação boa. Então, utilizem, que vai ficar muito bom. Vamos salvar aqui. Para de abrir, Eclipse, maldito. Fechar aqui. 0,65 vai ter 65% da velocidade lá. E aqui é o seguinte, quando o evento for criado, ele vai ter, né, a velocidade dele reduzida a 65% e o set alarm vai ser igual a 13. Ou seja, eu quero que 13 números de steps sejam executados. E depois desses 13 frames que forem executados, eu quero que ele destrua a animação. Bem simples assim, ou seja, a cada frame ele vai executar 13 frames. Entretanto, a explosão tem quantos? A explosão tem um, dois, tem 8 frames. Ou seja, os outros 5 frames é apenas para poder suavizar o movimento e ter certeza de que aconteceu, né, a animação em si. Então, aí aqui depois de ter executado a animação, o destroy tem instância, ele vai destruir a explosão e tudo vai sumir do mapa. Aqui é que vem o segredo dos inimigos. Objeto enemy spawner. Aqui é o seguinte, como você pode ver, eu utilizei dois alarmes, usei o alarme 0 e o alarme 1. Dentro do create, como você pode ver, ele também não tem nenhum sprite. Por quê? Porque ele vai trabalhar igual o objeto control. Lembra do objeto control, aquele que gerencia o score, gerencia as vidas e tudo mais. Então vamos lá. Quando o objeto spawner for criado, ele vai setar um alarme de 0 a 15, de 0 a 45. Ou seja, depois de 45 steps, ok, ele vai executar
Aliás, depois de 45 steps que for setado, o alarme zero vai ser executado. Quando o alarme zero for executado, o create instance of object inimigo, ou seja, a criação de uma instância do inimigo, vai criar o objeto inimigo no, na fase. Eis o segredo aqui novamente. Mais um segredo, né? O random, ele é uma variável boot-in, ou seja, uma variável que já possui como código direto do Game Maker, que você pode estar utilizando diretamente nas, no, no, nas ações, né, do próprio evento. E como é que ela trabalha? Ela gera um número aleatório. Ela gera um número aleatório através de alguma quantidade que você escolheu. Por exemplo, se eu tivesse colocado aqui ao invés, lá no X, se eu tivesse colocado ao invés daquele parâmetro ali, tivesse colocado um 15, ele iria gerar um número aleatório de 0 a 15. Só que nesse caso ele vai gerar um número aleatório do tamanho da ROM menos 64. E a partir de que ele gere esse número aleatório do tamanho da ROM, qual é o tamanho da nossa ROM? Vamos dar OK aqui, ó. Vamos vir aqui. Settings, tá aqui, ó. 1024. Ou seja, ele vai gerar no tamanho da ROM menos 64. Por quê? 64 é a quantidade de. 64 ele vai ser a quantidade de pixels que eu quero que ele deixe livre, para que não crie nenhum inimigo fora do mapa. Ou seja, eu quero que ele crie ali naquele centro, mais ou menos. Tipo, vamos supor que a tela tá aqui, assim, ó, tá um quadrado aqui. Deixa eu abrir aqui o Paint para poder ficar bonitinho. Abre, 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 abre. Abriu. Vamos lá. Vamos supor que a nossa ROM tá aqui. Eu não quero que ele crie, tipo, inimigos bem aqui, ó. Bem no limite. Bem aqui assim, ó, e acabe criando para fora também. Ou seja, eu não quero isso. Eu quero que ele crie inimigos bem aqui, ó. Ou seja, ele deixa esse espaço em branco aqui livre. Ou seja, eu quero que ele crie inimigos assim. Por quê? Porque o inimigo também tem um tamanho dele. Então, obviamente, em algum momento o inimigo ele vai aparecer mais ou menos pegando a parte vermelha e essa parte preta aqui, ó. E isso pode acabar ocasionando um bug futuramente. Então eu quero que ele crie somente aqui dentro. Então é o seguinte. E para poder corrigir esse bug, como você pode ver aqui, ó, eu quero que ele subtraia 64 e atribua mais 32. Ou seja, ele vai sobrar exatamente 32 pixels livres para não poder estar fazendo outras colisões, digamos assim, outras coisas. E para poder corrigir o bug por completo. Por quê? Vamos supor que ele está aqui, né? Ele criou. Deixa eu apagar aqui. Eu expliquei lá direitinho como é que funcionava a primeira operação. Agora, juntamente com a segunda. Vamos supor que 64 seja aqui. Beleza. Foi aqui. E depois dele ter gerado o número aleatório, vamos supor que ele gerou um número aleatório que ficou muito próximo, ficou muito pequeno, entendeu? Porque ele pode estar gerando um número aleatório. Então, acabou ficando bem aqui. Ou seja, se o player, se o nosso jogador for esperto, ele vai ficar só nessa área aqui, ó. E aí, se ele ficar só nessa área, opa, desculpa aqui, só nessa área aqui, ele nunca vai ser atingido. Então, para poder aperfeiçoar mais ainda, a gente adiciona mais 32 pixels. Ou seja, o valor que ele criar, mais 32. E assim, aquela partezinha que eu estava dizendo para você, opa, Paint nojento. Aquela partezinha que eu estava falando para vocês vai ficar muito pequena para ele poder conseguir fugir. Então, os nossos inimigos eles podem estar sendo criados em tudo que é canto. Ou seja, pode estar sendo criado aqui. Marque programa fresco. Pode estar sendo criado aqui. Pode estar sendo criado em qualquer canto aqui, assim. E assim o inimigo ele sempre vai vir em todas as posições. E não vai ficar sobrando nenhum local para o nosso player, né, para o nosso jogador acabar querendo trapacear. Então vamos lá. Já expliquei o random. O ROM underline with pega o tamanho da ROM. Aqui a gente tem uma operaçãozinha básica. Como a gente já aprendeu em matemática, tudo que está dentro de parênteses é executado primeiro e depois ocorre a soma. Em Y, bem, não tem necessidade, né? Vamos dar um OK aqui. E aqui está mais um segredo. Set alarme 125. Eu estou dizendo que eu quero que ele sete o alarme 1. Como você pode ver, alarme 0, alarme 1. Eu quero que ele transforme o alarme 1 em 5 steps.
Para quem não sabe, adicionar os alarmes, a DD Event e alarme. Tá aqui, todos os alarmes. Você pode adicionar até 11 alarmes por evento. Então vamos lá. Eu quero que ele transforme o alarme 1 com 5 steps. Vamos vir aqui no alarme 1 e vamos ver o que ele faz. Olha só, o alarme 1 também cria um objeto inimigo. Então já que ele está criando um objeto inimigo, ele também vai ter um 7025. Ou seja, você pode ver que aqui eu criei um loop, ó. Quando o 0 termina, ele seta o 1. Quando o 1 termina, ele seta o 0. Aí fica nesse loop infinito, ó. E fica criando inimigo o tempo inteiro. Ou seja, esse daqui é para poder ficar criando os inimigos infinitamente. Como é que você vai gerenciar isso? Bem, seja feliz aí estudando e quebrando a cabeça. Objeto tiro. 7T vertical speed, menos 16. Modo relativo, ok. Já expliquei para vocês o que que é. Então, tá aí, né, pessoal? Cadê o inimigo aqui? Eu já mostrei. Aqui, ó. Woodside Room. Ou seja, tá aqui o inimigo. Quando o inimigo for instanciado, ele vai pular para a posição de Y-4 com relativo, ou seja, ele vai descer. Já expliquei para vocês o que que é. E quando ele sair da room, para não sobrecarregar nosso jogo, ele simplesmente será destruído. Vamos ver aqui na prática. Vamos criar aqui um sistemazinho de colisão bem básico. Eu já falei tanto, que já são 21 minutos, que eu acho que eu tinha deixado esse sistema de colisão para vocês aí como desafio, né? Então, mas já estou fazendo, então vamos lá. Ok. Quando a bola colidir com... Cadê? Que droga foi que eu fiz aqui? Mas que carniça, o que que eu fiz? Isso que dá, ficar conversando demais. Objeto explosão, não. Então vamos aqui. Ô, caramba. Quando o inimigo se colidir com a bola, eu quero que ele se destrua. Ok. Vamos dar um play aqui. E vamos ver, né, pessoal? E voilà, pessoal, tá aí funcionando. As mil maravilhas. Agora é só você conseguir organizar seu projetozinho todo direitinho e seja feliz quebrando a cabeça. Até o próximo vídeo e falou, pessoal!